E aí pessoal, beleza? Então esse vídeo é para falar um pouco sobre a instalação que eu fiz dessa fita de LED no porta-mala, tá? E outro detalhe, o que ocorre? Vocês viram, né, que eu passei um fio adicional, né, para mandar energia para a fita. E esse fio ele passa mais ou menos ali por dentro, né, da estrutura do carro, é de metal. E como vocês podem ver, bom, vocês não vão conseguir ouvir ou perceber, né? Mas quando, que nem aqui o solo aqui é um pouquinho irregular, tá dando um barulhinho de alguma coisa lá atrás. Bom, as causas, as possíveis causas, digo que é quase com total certeza que é o fio, o próprio fio que tá batendo na lataria. Ele não tá, porque geralmente o Azira ou carros de luxo, eles têm, todos os fios são encapados com um canulete, né, um caninho de borracha, ou com, como é que se chama, esqueci, com uma fita, né, uma espuma enrolada. Então o que vai acontecer? Eu já encomendei no Mercado Livre, tá, uma espuminha, 30 metros, deu R$26 com frete. Se eu não me engano, vem da cidade aqui perto que vende, no Mercado Livre. E aí vai vir mais uns 2-3 dias, daí eu faço isso. E então, também já vou aproveitar, como para fazer isso eu vou ter que tirar a régua. Eu vou colar uma fita de EVA embaixo desta régua que eu tinha colocado, para também não ouvir o ruído, né? Porque eu tô escutando, tá dando uma batidinha chatinha assim de luz, né, de barulhinho. Vou ter que averiguar com isso. Beleza, pessoal? Espero que tenham gostado, para ver como nem tudo são flores, né? Por isso que quando eu abri aqui atrás, para ver, aquela vez abri a forração, tudo era enrolado com espumas. Então tudo tem sempre um isolamento. Por isso que carros populares, o pessoal reclama do Toyota Etios, que tem muito barulho interno. Eles colocam essa espuma até nas linhas de encaixe, desmontam tudo isso aqui, porque são vários componentes, enrolam tudo que é possível, coloca spray de vaselina para parar barulho. Bom, sabe como é que é, né? São carros de baixo valor de construção, então eles também não tem tanta qualidade na parte de isolamento e tal, né? Deixa eu ver. Eu vou entrar aqui, tem um pouco de paralelepípedo. Não sei se vocês querem conseguir perceber barulho, mas é que esse DVR aqui tá fazendo barulho também, então vocês não vão ouvir. Mas é isso aí, pessoal. Valeu!